fazendo? Bah, primo, eu joguei no lixo. Essa porcaria não funciona. Não joga fora, primo. Eu tenho um aplicativo perfeito para você usar para funcionar esse fone no seu celular. Sério? Não joga fora, primo. Então vou pegar agora. Tá aqui, primo. Você arruma para mim? Mas é claro! Agora vamos arrumar esse fone do Nene. E você também tem um fone de ouvido que não funciona? Então fique comigo que eu vou te ensinar também a usar um aplicativo para fazer esse seu fone de ouvido funcionar de uma vez por todas. E muito obrigado a você por se inscrever no meu canal. Toda sexta-feira às 11h11 tem vídeos novos por aqui. Também deixe o seu like e dê um comentário nesse vídeo. Eu vou adorar ter você junto comigo. Agora vamos para a tela desse celular Android e vamos baixar um aplicativo para fazer esse fone funcionar. Vamos no Play Store e vamos escrever Lesser Audio Switch. Meu inglês é péssimo, mas o aplicativo não. Eu já tenho esse aplicativo baixado, então é só abrir. Mas você vai e baixa. Abrindo o aplicativo, e bem ali no meio do aplicativo, você vê escrito ali Speakers e Wired Phones. Meu Deus do céu. Mas olha só, você vai clicar no Wired Phones, você vai clicar, dê um clique. No momento que você der um clique, ele vai aparecer os fones, tá? Por enquanto ali, ó, quando tá ali, tá vendo speakers e internal, tá ali? Input ou put? Por enquanto tá pro celular, tá? Quando você quiser pro fone, você vai no Wired Phones, clica e vai pro fone, ó, que nem foi agora, tá vendo? Mas quando você não quer mais e quer que vá para o seu celular, você vai voltar e clicar novamente. E aí vai ficar lá o celularzinho e vai estar no celular novamente, tá bom? Olha só que tri que é esse aplicativo. E agora eu vou deixar no fone para o Nene escutar uma música. Nossa, primo, tá funcionando! Você é um gênio! Seu desejo é uma ordem! Alguém aí me chamou? O quê? Ninguém te chamou não, gênio! Ah, tá bom. Pelo menos você pode me emprestar esse fone de ouvido? Tchau!